Hora Sede, um programa de Braga 2018, Cidade Europeia do Desporto. Fique por dentro de toda a informação. A Hora Sede, o desporto respira-se em Braga. Apoio Rádio Antena Minho. Boa tarde, caros ouvintes, bem-vindos a mais uma Hora Sede, desta feita já com o Miguel Caldas aqui entre nós. Sim, porque ele tirou uma semaninha de férias, bem precisa. Tentei, podem reparar pela imagem. Continuo com a mesma coisa. Lavadinha e fresquinha do Miguel. E temos também, este é um programa especial para ti, não é, Miguel? Um programa onde falaremos de, não só de, da Cidade Europeia do Desporto, mas também de alguns projetos, neste caso municipais, alguns programas municipais. Hoje temos como convidados o Paulo que é técnico de desporto no município, e também começaste logo pelo Pulsar, não é, Paulo? Já estás cá? Não, comecei primeiro com a Marcha e Corrida. Marcha e Corrida, e depois passou para o Pulsar, que também temos a dona Rosa Maria, que é uma dos utentes do Pulsar desde o início. E, Fundadora. Exatamente. Antes de mais, queremos agradecer a vossa presença. Muito obrigado. Nesta terça-feira, estou quase aí de férias, Miguel. Faltam 24 horas. Não sei, podem, os ouvintes não estão a ver, mas podem ver também no YouTube e no Facebook, mas está com um ar mais brilhante. É, já me cheira a férias. É, mas vamos a desporto. Vamos a desporto. Olha, vamos falar um pouquinho do que aconteceu então na semana passada. Portanto, vamos, sim, senhora. Eu sei que há um que te toca bastante, que foi o Bootcamp. Oh, foi podes tão começar, giro. Então, foi, sim, senhora. Nesse... Correu muito bem. O Paulo também esteve lá no Bootcamp? Não. Não foste à noite connosco. Eu fui. Devo dizer que dormi precisamente 4 horas. Mas disseram que estiveste muito bem. Fiz escalada. Comecei a fazer finalmente desporto. Fiz escalada e rapel. Correu muito bem. Tivemos perto de 50 jovens inscritos. Todos apareceram. Todos ficaram com nódoas negras. Todos suaram bastante e no final todos choraram que não queriam ir embora. Por isso, correu muito bem. Temos mais uns adeptos para a vida militar. Temos, sim, senhora. E prometemos aqui, hoje, em direto na Antena Minho, que vamos repetir este bootcamp, desta feita no inverno, em dezembro mais ou menos. Com lama, com verdadeira lama, com verdadeiro frio, e vamos alargar a idade de inscrição. Por isso, aqueles e-mails, se algum ouvinte que está desse lado, que foi um dos que me enviou e-mails a dizer que não era justo ser só para jovens, prometo que jovens adultos também irão participar no próximo Bootcamp RC6. Além desse, tivemos também o Open Europeu de Karaté, com grandes praticantes da modalidade e com várias centenas de participantes que encheram e deram colorido à cidade. 18 nacionalidades diferentes passaram por Braga. Um torneio muito importante, com bracarenses a serem vencedores. Sim, subiram várias vezes ao pódio. Portanto, que é bastante importante. E também tivemos um torneio internacional de futebol que acabou por ter aqui dos melhores participantes, uma dupla de brasileiros, que já venceram bastantes torneios a nível europeu e que também vieram vencer aqui, à Ponta do Bico, o primeiro torneio internacional de futebol. Tivemos também o Campeonato Nacional de Escalada, adaptada. Teve cá o Filipe na passada terça-feira, foi um dos nossos convidados. Pela primeira vez teve mais de uma centena de participantes. Mais de 100 participantes, e devo dizer que foi gratificante ver a força de vontade, não só de subir as torres, mas também a força de vontade de viver daqueles jovens, a maioria jovens, que realmente participaram neste campeonato de escalada adaptada. Pronto, e agora, e pronto, passando ao dia 2, um dos fatores positivos na candidatura à Cidade Europeia do Desporto foi exatamente o facto do município possuir vários programas desportivos municipais. São, mais precisamente, uma dúzia, são 12 programas desportivos municipais, alguns para séniores, outros para crianças, outros para a população em geral, mas também temos alguns direcionados para a saúde, como a hidroterapia, o Pulsar, que hoje falaremos um pouco, temos também um que irá iniciar, que é o número 13, que irá iniciar em setembro, que é o programa contra a obesidade, com uma parceria agora inicialmente com o Hospital de Braga. E então o Pulsar, que foi um programa que surgiu através de um desafio da APLL. Do professor Nuno Catarino, que fazia parte da APLL. Catarino, e que entretanto o município reconheceu a importância deste projeto, iniciou e adotou. Que o Pulsar quer dizer
não tem a ver as iniciais com a designação do programa, o Pulsar, claro, porque é o Pulsar da Vida, mas é o programa de atividade física para doentes oncológicos. E então vamos falar um pouco sobre isso. Vamos, sim, senhora. Tens alguma curiosidade? Sim. Tenho curiosidade, e começava pelo Paulo, eu queria perguntar, o Pulsar, além de haver um desgaste físico, porque é normal que os utentes que lá, por lá passam sejam pessoas com alguma debilidade física derivada aos tratamentos, à própria doença, não é, que carregam, mas como é que tu consegues, a nível emocional, conseguir equilibrar as coisas? Ou seja, são dois pratos da balança, como é que tu consegues equilibrar a parte física, não é? Porque é três vezes por semana que isto existe, e a parte emocional, que muitas vezes chega a ser mais pesada, não é? Exato. Antes de mais, agradeço o convite para poder explicar um bocadinho o Pulsar. Primeiro, sempre quis falar para um microfone assim. E segundo, também tirar alguns medos que as pessoas têm sobre o Pulsar e sobre dar a cara ao Pulsar. A história do Pulsar, nesse aspecto, teve algumas oscilações. Inicialmente era um projeto a pensar só na atividade física. Não pensámos muito nesse bem-estar psicológico das pessoas. Nós concentramos bem na parte de flexibilidade, mobilidade, força, e centramos essencialmente nisso. Com o tempo reparámos que isso sim também dava umas melhoras nesse sentido. Trabalhar essas duas coisas é muito fácil. Neste momento é muito fácil porque as pessoas vão porque querem. São elas que se obrigam a ir, são elas que estão lá, levantam-se, vão, aparecem a horas, vão sempre, não arranjam as desculpas para não ir. E elas próprias é que sentem essa gratificação de se sentirem bem. Eu não faço nada em termos psicológicos. Eu já disse várias vezes, a minha capacidade de psicologia vai até ao ponto de ser pateta de, às vezes, mandar uma piada ao outro, porque eu não sei ser um psicólogo mais que isso. Por isso, o benefício que tem em termos benefícios em termos psicológicos é o bem-estar que eles sentem a sair de lá. Por isso é um trabalho totalmente deles. Eu só oriento o exercício, não faço mais nada. Mas consegues conciliar, porque a verdade é que trabalhar com doentes oncológicos, trabalhas muito com a dor, não é? Não só a dor física, mas a dor emocional e o medo e os receios. E... Sim, sim, trabalho. No início também tinha muito medo em trabalhar com essas pessoas, porque eu não sei quem é que vou apanhar, mas é um medo que em conjunto conseguimos superar, e eles próprios, ao estarem lá, estão a admitir a eles mesmos que têm força para isso, e corre tudo muito naturalmente. Não há nenhum processo de agora vamos fazer isto para tentar melhorar isto, não, é um processo muito natural e todos eles passam por a mesma fase, é ter medo de aparecer. Depois aparecem, têm muito receio de fazer exercício. Depois de passar esse receio, começam a fazer exercício, gostam. Os primeiros treinos são sempre individuais. Depois desta fase, querem treinar com as outras pessoas. A partir disso, é uma família. E todos querem treinar com... ninguém quer treinar sozinho. E todos puxam um ao outro. É, de facto, no início foi... Lá está, estes receios de quem é que iria aparecer. Depois... o receio das pessoas do será que isto vai ser positivo, não vai ser positivo, depois ver os receios de será que nos vamos mostrar e assumirmos que de facto temos este problema, tivemos muito e tudo mais, e aqui também introduzir então, uma vez que está infelizmente connosco desde o início, certo, passou por todas estas fases, por todas estas vivências, o que é que tem sido o Pulsar? Portanto, o Pulsar para mim foi um bocadinho diferente das colegas que lá estão, das minhas companheiras. Porque eu já era de Braga Ativa, já conhecia o professor Paulo e já estava muito no programa de ginástica. E né, participou na marcha e corrida. Sim. O que é que aconteceu? Isto surgiu, não é? Que ninguém espera, esta visita, que é uma visita um bocado inesperada. O meu pai, quando soube que tinha um problema, disse que tinha bicho. Foi a maneira que e ele encontrou. E, entretanto... Eu, como já andava há 5 anos na Braga Ativa, eu queria retomar, não é? Mas na realidade é muito difícil. E eu digo-vos que, e eu digo sempre, as pessoas começar é muito difícil, porque eu conhecia praticamente já, e mesmo assim é muito receio, e nós ficámos muito frágeis.
acreditem que ficámos muito frágeis, porque quem me conheceu antes e depois, a gente fica muito frágil em todos os aspectos, na força, na moral, ficámos muito. No entanto, eu também sou uma pessoa de muita força. E eu tive episódios que não têm muito a ver com o desporto, porque foram episódios um bocadinho... As coisas complicaram-se, mas... Não sei, eu acho que... Dizem que eu sou uma pessoa forte, é possível. E a gente nunca se acha. E então, sim, eu retomei. A primeira vez que eu saí para a rua, para caminhar, eu caminhei 5 minutos. Eu queria regressar a casa e não podia. Já foi agarrada ao braço do marido. E eu era uma pessoa que subia aos escadores e descia. Portanto, já estás a ver a diferença antes e depois. Portanto, eu subia aos escadores e descia, não sei, no maior, 2 vezes por semana, 3 se fosse possível. E depois eu não conseguia sequer caminhar 5 minutos. Só que fui andando, e felizmente eu hoje, acho que no estado que pelo que passei, eu sinto-me outra vez com muita força. Não como era antes, não é? Claro. Mas na realidade, e a pulsar, eu sempre que digo, eu agradeço muito. Vocês não imaginam como a pulsar é positiva para nós, em todos os aspectos. No aspecto de que nos dão, como é que é dizer, não é? Portanto, preocupam-se muito connosco. Tivemos sorte com o professor que nos apareceu, é a realidade. É top. E ele sabe que isto não é, dizemos muitas vezes, também tivemos sorte, felizmente, porque podia aparecer uma pessoa diferente, mas alguém não. Alguém que fosse obrigada e que não tivesse gosto nem exatamente. Fazer, não? E então apareceu-nos uma pessoa que está à mesma altura do programa. E, é assim, ele não é muito alto, não é? Mas... E isto tem-nos ajudado muito. Claro que eu fui das primeiras. O Pulsar começou em setembro, acho que eu não estou errada, não é? Acho que penso que sim. Foi em setembro. Eu sabia que tinha começado, mas eu ainda estava a fazer rádio. E em março eu fui, portanto, foi muito frágil, lógico, não é? E então fui andando, foi devagarinho. Hoje sinto-me assim. E agradeço muito pelo programa Pulsar e peço-vos sempre, não se esqueçam de nós. Não, nós, porque, nós o Pulsar é aquele programa em que nos outros gostamos de ter muitos utentes. No claro, Pulsar é aquele não é um programa para massas. É aquele programa que nós, até se não tivéssemos nenhum, era bom sinal. Exatamente, mas infelizmente há, não é? Infelizmente há, e temos que conviver com isso. Eu acho que o que se passa no Pulsar é... Temos de ter consciência de que não podemos escapar a isso. E o que tem que ser tem muita força, por isso se há, temos de tentar combater e melhorar isso, e por isso o Pulsar é um programa importante. Eu no outro dia estava a vir para aqui e estava a pensar nisso. O Pulsar foi aquele programa que, quando fui convidado, foi assustador, porque isso era a questão que eu ia colocar ao Paulo a seguir, porque também eles são licenciados exatamente da mesma casa que o Paulo e ensinam-nos a fazer, claro, a dar aulas de educação física, treinos e tudo mais, mas não nos ensinam a lidar com pessoas que necessitam de atividade física, mas têm algum problema associado. Como é que foi esta, e que também não existem tantas formações quanto isso para populações especiais na área da atividade física, como é que foi ultrapassar disto e ganhar experiência para evoluir no processo de treino e no processo psicológico, que não é só fazer pateta. Exato, não basta. Foi complicado. O convite foi assustador, porque, temos de ser sinceros, eu nunca passei por isso, nunca ninguém na minha família ou pessoas próximas passaram por isso. Eu não posso estar aqui a mentir e dizer que eu sei o que é que essas pessoas sentem. Não sei. Mas abracei braços abertos e com as formações, que me dá algumas bases teóricas, foi o vamos lá ver o que isto está. Mas acho que o contacto, desde logo início, é tão próximo, é tão real, tão sincero, que muitas vezes eu estou a dar treino e eu não estou a pensar, tipo, eu estou a dar treino a pessoas oncológicas. Não. Estou a dar a pessoas que, pá, fizeram, quiseram treinar e estão ali. É como eu disse inicialmente, é um processo tão natural que já não estou naquele drama de
posso fazer isto? Ai, cuidado, será que eu não posso fazer. Exatamente. Será que vai sentir bem? Obviamente temos principalmente as pessoas que vão de início, temos naqueles primeiros treinos, temos a preocupação que nos digam o feedback, se sentiram bem, se não sentiram, tiveram dores, se não, temos que adaptar os treinos. Mas, no geral, não penso nisso. Agora, se me perguntam, gostas? Acho que é o trabalho mais gratificante que há, porque o feedback que temos é diário, da evolução das pessoas, não só físico, que esse é visível nos exercícios, como é psicólogo, como é psicológico. Ó professor, olha, hoje já consegui subir as escadas sem a ajuda do marido. Ó professor, hoje levei as compras, já não precisei do marido ou da mulher. Eu digo mais marido, porque temos maioritariamente mulheres. E isso é gratificante, que é para mim, presumo que para ele seja uma conquista enorme. Sim, sim. Por exemplo, outra coisa, quem já anda em ginástica vê, há muita diferença. Nós ali não somos colegas de ginástica, somos família. Conseguimos ser, porque a pessoa, quando chega, nós tentamos acolher muito e incentivar, e a pessoa fica... Porque algo, receios iniciais. Exatamente, né? Ela começa a ver, que a gente vê, chegam assim muito estranhos, claro, quem passou por isso também já sabe. E a nossa preocupação é logo ter com a pessoa, e a pessoa fica diferente. Na segunda aula ela já fica diferente, e aí eis a razão, porque se tiver força, ela já quer fazer grupo, não quer sequer sozinha, porque do momento quem fica sozinho são aquelas pessoas, claro, mais frágeis, não é? Mas se é assim uma que, claro, que é mais nova e que tem muita força, ela, por norma, quer logo participar no grupo. E eu acho que também é isso, criou ali uma família. É diferente, é uma ginástica diferente, porque a gente, quando vê, já sabe o processo que a pessoa está a passar. E como sabemos o processo que está a passar, tentamos acolher, não é? Às vezes nós ainda precisamos de ser acolhidas, mas a nossa preocupação é acolher quem chega. E acho que sim, acho que funciona muito bem. E aquilo é uma família, pode-se ver pelos 50 eventos que há por ano. Uma pessoa faz anos, exatamente, uma pessoa faz anos à convívio, uma pessoa voltou, não veio duas vezes ao treino, mas voltou à convívio, por isso tudo é razão para convívio e é razão de ser uma família. Isto é também um bocadinho uma tábua de salvação, não falando só da parte física, não é? A parte emocional também, o pulsar chega a ser isso, quase uma tábua de salvação, porque às vezes em casa é mais difícil conversar, não é? Porque as pessoas vivem a mesma dor, quase que a mesma dor. Exatamente, claro que se alguém já passou, quem passou por isto, que tem, os familiares sofrem muito, não é? Portanto, o paciente tenta ser forte, mas acaba por os fazer sofrer muito. E a pessoa em si, doente, sair de casa e começar-se a sentir embora, é uma família mais feliz. Não é só o próprio doente. Portanto, a família em si fica toda mais feliz, porque vê a pessoa com forças, com vontade, com muita vontade de ir em frente. E eu digo isto, não estou só a falar pela minha família, falo porque são os filhos, que ficam todos felizes que a mãe já vai. Temos também com crianças pequenas, mais de crianças pequenas, e nas conversas que temos, não é? Tudo conversas muito positivas, porque negativo não há lá, nós não conversamos negativo. Se alguém vem com conversas negativas, não pode entrar a ficar à porta. Nós dizemos logo, tentamos logo dar a volta negativo, não, mas assim nestas conversas positivas, exatamente. Vem e a pessoa começa-se a sentir totalmente diferente, embora às vezes isso não, nem para todos é possível, não é? Que já tivemos colegas nossos que já partiram, mas foram felizes. Aí eu, pelo menos, aquelas que partiram, reconheci que elas foram felizes, porque tiveram este momento do pulsar, foi muito bom. Foi muito, mesmo muito bom, que a gente, claro. E acho, é o melhor que é. Não, não sei o que é que posso dizer. E eu ia-te perguntar mesmo isso, Paula, antes da Rosa Maria falar, como é que tu consegues
lidar com a perda de um utente. Porque acontece, não só no pulsar, mas todos os dias, não é? Mas tu que vives intensamente o início de cada... de cada tratamento, seja ele físico e não só, porque muitas vezes eles estão a fazer quimioterapia e também ao mesmo tempo fazem estas atividades físicas. Como é que tu consegues, muitas vezes sabes primeiro que os próprios utentes, não é? Da partida de alguns doentes, como é que tu consegues dar a notícia, como é que consegues agilizar com eles, ou como é que consegues começar a trabalhar, porque perde, a força vai abaixo, não é? Porque quer queiramos, quer não, eles pensam se podia-me ter acontecido a mim ou pode-me acontecer a mim a seguir, não é? Como é que tu geres isso? Não é fácil. É uma pergunta um bocado... Não sei se saberei responder com toda a sinceridade. A primeira perda é um terror. É um terror porque não estás habituado, nem estás à espera que o teu trabalho seja... numa relação próxima com este aspecto. A primeira foi um terror, andei completamente de rastos, lá em casa toda a gente percebia. Agora eu sei é que a vida continua e há outras pessoas que precisam de nós. Se calhar dito assim é um bocado frio, mas é verdade, não é? Mas é um bocado assim. Porque depois ficam os outros que precisam de apoio. Exatamente. E depois há perdas e perdas. Já tivemos quatro perdas, penso eu. Duas, os senhores tinham cerca de 70 anos, que já era um processo muito complicado e muito demorado. Mas também já tivemos duas perdas que as pessoas eram novas. E aí sim custa. Porque aí conhecemos durante o processo em que eles estão lá, conhecemos as famílias e sabemos que tinha uma vida pela frente e aquilo parou, não faz sentido porque é que isto acontece, mas parou, e então aí é que é complicado. Estar nesse momento e ainda conseguir dar forças a estas pessoas, sinceramente eu não consigo. O que eu faço é que dou o meu trabalho e estas pessoas em conjunto criam ali uma força deles que passa para mim. E em conjunto sobrevivemos a isto. E a expressão que eu mais tenho é que o tempo ajuda em tudo. Por isso deixamos o tempo andar e com o tempo vamos aguentando e vamos esquecendo, não esquecendo, mas as pessoas ficaram lá, mas é assim que aguentamos. Até porque infelizmente vais recebendo utentes, não é? Sim, em várias fases de tratamento. Este também acaba por ser um programa de rádio especial. Porquê? Porque a mensagem que nós conseguimos passar junto das pessoas que padecem de algum tipo de problema oncológico não tem sido um dos fatores menos positivos no programa. Ou seja, a capacidade que temos de recrutar novos elementos para este programa não tem sido aquilo que nós pretendíamos, exatamente porque existem receios, se calhar, de cada parte das pessoas. O problema é que temos, exatamente, temos receio das pessoas. Nesta altura já conseguimos estar a combater isso, mas inicialmente tivemos muito receio, penso eu, da parte dos médicos. Penso que agora já aceitam mais este programa, mas tivemos alguma luta nesse processo, sim. E é um processo tão fácil. Eu digo isto porque estou lá todos os dias e sou um bocado suspeito. Mas é um processo tão fácil de, para as pessoas perceberem, só têm que ter uma declaração do médico a dizer que podem fazer atividade física. A partir daí é connosco. A partir daí nós é que fazemos a avaliação. Isto é uma palavra um bocadinho para os médicos, não se preocupam, porque nós vamos estar sempre em cima, nós tratamos bem as pessoas. Também, exatamente, se quiserem retorno, nós damos o retorno, nós fazemos avaliações mensais, onde controlamos tudo. Por isso as pessoas não estão ali largadas ao Deus dará. Não é um ginásio, não é? Não é um ginásio. Não. Não, algumas pessoas têm mais força que tu, Sofia, isso é verdade. Sim. Mas eu acredito que sim, não é vivo. Penso que aqui a Rosa Maria, não querendo abusar, mas poderá ser aqui neste programa a principal chave para que as pessoas que nos estão a ouvir, que têm algum problema,
Porque nós estarmos aqui a promover aquilo que é nosso, claro, também é. Mas Rosa Maria, que está desde o início deste programa e que já está sentiu, inteirinha e fresca e gira, como podem ver. E sentiu na pele a evolução do que é uma boa preparação física para as tarefas do dia-a-dia. Não estou a dizer que é para correr maratonas, nem trails, nem... Mas já vão à caminhada do Pai Natal. Do Pai Natal. Já corre à volta do estado. Mas desde aquela dificuldade que já referiu inicialmente, que não conseguia fazer as tarefas do dia-a-dia, até as passar a fazer, acho que era esse testemunho que era importante passar às pessoas, que se calhar algumas por desconhecimento, outras se calhar por medo de participar e receio. Penso que poderá ser aqui a peça-chave para que consigamos ter mais pessoas a ver este programa e consigam fazer as tarefas do dia-a-dia sem qualquer tipo de ajuda. Eu a primeira coisa que vou dizer é, portanto, eu vou dizer a idade, não me importa, portanto, eu tenho 66 anos e sei que a palavra cancro era o terror. Hoje pensei que já estava um bocadinho ultrapassado, mas nada, continua a ser o terror. Basta ouvirem a palavra cancro que fica logo tudo aterrorizado, mas não. Esqueçam isso. Eu vou-vos dizer, cancro está na moda do momento. E está tanto na moda que se ouvirem a televisão só falam de cancro. Agora as notícias é cancro por aqui, cancro dali. E juventude de Braga juventude e cenas, se tiverem um problema, acreditem, juntem-se a pulsar, porque nós ficamos totalmente diferentes e precisamos disto. Ali não é um ginásio, ninguém nos está a ver, que nós estamos, é tudo, só somos nós. E acreditem, quando toda a pessoa que entra lá, ainda não houve uma que desistisse. Portanto, acho que isso é o que eu posso dizer de positivo. Ainda não houve nenhuma que desistisse. Uma, coitada, ainda quando lhe ligo, até chora, quase nos deixou, mas não foi porque mudou de cidade. E sente-se muito triste que na cidade que foi não tem nada destes benefícios. Porque teve que sair de Braga, mas ao mais eu ainda não ouvi dizer uma colega que dissesse assim, vou deixar isto porque isto não é para mim, ou assim, não. Toda a pessoa que vai para lá, ela vai e passado 15 dias acreditem que já é outra pessoa, e se vocês participarem, acho que vão ver que isto é verdade. Eu lembrei-me de uma história, só uma confidência. Eu lembro-me de um utente que nós tivemos, que infelizmente já não está, que era um desses senhores que tinha perto de 70 anos, que na primeira vez que ele apareceu lá, eu fiz a avaliação e ele disse-me assim, professor Paulo, vou-lhe dizer o seguinte, eu venho, mas a primeira vez que me senti cansado não venho mais. Não faltou um único treino. Isso é bom, não é? Mas disse de caras. Pode não ser, quer dizer que puxou pouco por ele. Puxou pouco, é. Não, dele senti, mas eu gostei muito, eu saí daqui cansado, eu não venho mais. Eu, sinceridade acima de tudo. E foi sempre. E foi das pessoas que mais lutaram por aquilo e acho que sentiu que aquilo fez bem. Mas tu tens mais utentes, já falámos que se calhar são mais femininos, não é? Mais mulheres. Se calhar são aquelas que aceitam mais a presença no programa desportivo. Os homens são mais reticentes, não precisa disto. Ou muitas vezes, achas que tem a ver com o tipo de cancro, muitas vezes que existe, temos que ser sinceros, não é? As mulheres, geralmente, muitas é cancro de mama, não é? Sim. E precisam muito desse exercício, até por causa do braço, geralmente por causa do catéter, da falta de força que ficam derivada aos tratamentos. Há algum tipo de doente oncológico que não possa participar no Pulsar? Não, toda a gente pode participar. Não consigo responder o porquê temos maioritariamente mulheres. Eu acho que os homens são mais reticentes. Eu acredito que seja esse aspecto de, olha, vai fazer exercício que fazia-te bem e deve ser mais... Os homens acho que não são tão... Penso eu. Exatamente. Vocês subirem a Braga Ativa já veem a também diferença que é entre mulheres e homens. Portanto, eu acho, olha, que eu tenho um exemplo com os meus pais, que a minha mãe é utente da natação sénior. O meu pai já o incentivei a tal. Não, eu gosto mais de fazer umas caminhadas. Não, eu vou dar uma... Eu tenho exemplo do meu pai que entrou na reforma há pouco tempo e ele ainda não aceita que tem que fazer exercício. Por isso ele vai caminhar com roupa normal, roupa de saída.
porque sente que faz bem, mas ainda não quer mostrar que tipo que exercício faz bem, então vou-me equipar. Por isso eu acho que os homens devem ter mais esse problema. Mas sentes que a nível oncológico é mais difícil para um homem aceitar a doença? Não te consigo responder. Porque as mulheres falam mais, não é? As mulheres falam se calhar mais do será seu mais problema. Difícil dar a cara. Pois penso eu. Era isso que eu te porque estava sim, porque a perguntar. Maioritariamente as mulheres que temos é cancro da mama. E aparecem. E eu acho que esta música dá sempre. Dá outro ambiente. Os homens têm alguma relutância, mas não te consigo explicar bem se será este o motivo certo. Mas que é certo que temos. Quatro. Três homens. Por isso, homens de Braga, se estiverem a passar por este problema, não têm que ter vergonha, porque além de ter mulheres giras no Pulsar, não é? Mulheres muito giras, para estar aqui para a Rosa Maria, que está toda fresca. Ai, o marido! Tem também dois professores, não podemos esquecer a Ana. Exatamente. A professora Ana, que é uma professora incansável. Que veio dar muito valor. Veio dar muito valor ali ao programa. E como diz a minha namorada, ela é a minha mulher de trabalho, porque eu era ali um bocado desorganizado em algumas coisas e ela é Paulo, pronto. Por isso veio organizar ali a situação. Também dizer que neste momento nós temos uma psicóloga que vem duas vezes por mês fazer uma consulta em grupo, em jeito de voluntariado. Ela é que nos abordou e quis fazer isto. Pode dizer o nome. Tânia Martins, de qual agradecemos muito, e acho que tem sido uma ajuda muito importante. Eu também agradeço, que é espetacular. E vamos ver se a partir de setembro conseguimos inserir também nutricionista, também em forma de voluntariado, para assim dar-me um programa completo. E agora as pessoas não têm razão para não se sentirem confortáveis lá, têm tudo. Têm dois professores top, um mais que o outro, não é? Mudaste à parte, não é? Mudaste à parte. Estou a falar da Ana, mas temos a psicóloga e temos a nutricionista, por isso. Segundas, quartas e sextas. Segundas, quartas e sextas. Agora vou-te roubar um tempo da antena para fazer publicidade, não sei se me deixas. Pá, lá. Deixa, está lá. Não, este. Portanto, seu vaidoso. Não, isto, os programas desportivos municipais, e o Paulo também está desde o início também, sabe que isto tem evoluído de uma forma assustadora. Em 2013 eram 4 programas desportivos, eram mais ou menos 1500 utentes, e agora em 2018 vamos arrancar com o 13º e já ultrapassamos a barreira dos 3000 utentes. O foco do município, na pessoa da senhora vereadora, da doutora Samira Araújo, tem sido criar programas para aquilo que o mercado atualmente não disponibiliza. Daí a grande incidência de programas na área da saúde, na área dos séniores, porque os privados claro. Esquecem-se um pouco que existem séniores e que existem pessoas com alguns problemas. Não é muito rentável. Não é rentável, tipo, pronto. Não é vendável. Exatamente. Não é? E então o município incidiu por na criar programas que se destinam a estas populações-alvo. E daí existirem os 13 que já falei há pouco, o Braga Ativa, que é um programa desportivo a sénior, que existe. Eu há pouco estava aqui a tomar apontamentos para ver se não esquecia de nada. E já agora do Braga Ativa, que toda a gente deve participar, e nós já temos algumas utentes, como a Rosinha, como a Rosa Maria, que fazem a primeira parte connosco e depois faz a segunda parte com eles. Portanto, o Braga Ativa, ou seja, isto para simplificar, qualquer pessoa que nos esteja a ouvir que se queira inscrever num programa desportivo municipal pode fazê-lo gratuitamente. Grande parte são gratuitos, poderá ser tudo centralizado no Balcão Único e daqui as informações chegam a todos os programas. Temos o Braga Ativa, que é um programa sénior que se aplica não só nas freguesias, mas também em dois polos grandes, que é no estado de 1º de Maio e na rodovia. Isto é para reformados, certo, Miguel?
Sim, já abriu um pouco mais a abrangência, já até pessoas com... E desempregados. E desempregados também. Porque eu digo isto porque eu participei, comecei... É, como atividade física gratuita para toda a gente, acompanhada por 4 técnicos, portanto... Muito bons. Que chega às freguesias, todos os técnicos do município são bons. Convém realçar aqui. É verdade. É que todos Tiago, Miguel, tu nem sequer dás aulas de educação física. Não posso. Temos a natação também, temos a natação sénior. Que eu também que participo. Já vai em 18 turmas. Que decorre na piscina de Massimins e na piscina da Rodovia. A base de hidroginástica adaptada para a população sénior. Temos também o Bócia Sénior, ou seja, estes três, são, como o próprio nome diz, são séniores. O Bócia mais direcionado para instituições com as pessoas já com algum problema de mobilidade, e então obriga, tem uma parte boa que obriga aqui a parte do raciocínio, da estratégia de jogo. Que e se tudo trabalha mais. Muito com ares, não é? Exatamente. Depois temos aqueles que se vocacionam mais para a área da saúde e das problemáticas, que é a hidroterapia, que já vai em 4 turmas, também nas 2 piscinas municipais, da Rodovia e de Massiminos. Temos o Pulsar, que, pronto, com 2 turmas, a turma da manhã e a turma da tarde. Temos o da obesidade, que vai arrancar em setembro. Portanto, as pessoas que padecem deste tipo são encaminhadas do hospital para que exista um retorno e um acompanhamento daquilo que é recomendado pelos médicos e com os nossos técnicos depois, que será o Paulo também. Mais um ganho para o Paulo, que ficará também com este programa da obesidade. Temos também o Centro Municipal de Esporte Adaptado. Também a partir de setembro vai crescer em número de modalidades. Vamos ter uma modalidade por cada dia da semana. Escalada, o snowgolfo, o karaté, a dança e a patinagem. Serão estas as modalidades do desporto adaptado a partir de setembro. Depois temos aqueles que são genéricos. As escolas de natação para crianças e para adultos. A hidroginástica. O Mestre de Braga, que é gratuito todos os domingos. Existe por atividade física gratuita. Temos o Marcha e Corrida. A que o Paulo também está. O Paulo. Estás em todas. Os técnicos dividem-se aqui em todos. O marcha e corrida é importante porque... Porquê? Porque o correr, toda a gente diz que toda a gente sabe correr. Eu não. No entanto, as incidências de lesões... Mas tu não és exemplo. Eu faço escalada, vá! A marcha e corrida é importante falar um pouco disto. Porquê? Porque toda a gente pensa que correr é fácil, que basta calçar as sapatilhas e pegar num relógiozito e ir correr. Adivinhas as futuras, não é? As incidências de lesões que se têm verificado têm demonstrado que a corrida é fácil de fazer, mas que deve ter algum acompanhamento e reforço muscular, reforço articular, para que as lesões de chamadas de overuse não venham a acontecer. E daqui a marcha e corrida tem 5 sessões que são acompanhadas pelos técnicos, o Paulo é um deles, em que pretendem que as pessoas reconheçam, saibam quais são as componentes técnicas daquilo que deve ser assegurado na corrida, quais são as intensidades de esforço. As suas próprias limitações, não é? As limitações, que tipo de reforço devem fazer para que depois suportem o volume e a intensidade do treino que vai sendo feito. A moda das corridas e dos trails cada vez faz com que as pessoas participem, e é bom que participem num maior volume de corridas, mas é preciso salvaguardar depois também a parte de saúde. E depois ainda tens a cereja do topo do bolo, é que essas pessoas podem treinar com dois grandes atletas, que é a Albertina Machado e o Mário Silva. Também lhes transmitem, por isso, a experiência de competir ao mais alto nível e tudo mais. Portanto, este acaba por ser um projeto daqui. E depois estão cobertas por um seguro, que a maior parte das Exatamente. Pessoas que estão a correr no dia-a-dia na rua não têm, e assim qualquer problema mais agressivo, mais problemático, consegue resolver. Também ainda existe o programa de apoio aos bombeiros, com o programa de atividade física, com as avaliações. E também temos um programa para os jardins de infância, que é o Piratas Vão à Piscina, que no fundo é... Que é onde eu me vou inscrever em setembro. Vai-se inscrever porque vai fazer adaptação ao meio aquático. Eu não sei nadar. Uma coisa é certa, é que ninguém pode arranjar a desculpa de não ter idade para fazer esse tipo de exercício, que nós temos exercício para todas as idades, para todas as pessoas. Para todas as faixas etárias, o município neste momento disponibiliza atividade física para todos. A Sofia pode escolher qualquer um. Eu vou começar pelos piratinhas. As piratinhas, portanto, e... Com este tempo de antena de promoção das atividades físicas municipais, pronto, vão-me calar. Não te cales, Miguel, porque temos 2 convidados, não de peso, porque com o exercício que fazem estão com uma elegância, como podem ver. Miguel, tens alguma pergunta a fazer ao Paulo ou à Rosa? Não, penso que as pessoas falamos ficaram... daquilo que é importante no Pulsar. Demos a conhecer também todos os outros programas que existem disponíveis para os bracarenses,
Só não, para acabar, desculpa, Rita, Sofia, só dizer que isto, o pulsar. Quem é Rita Paula? Chamaste-me um bocado a piada da altura e eu achei por bem fazer esta piada. Eu acho que correu bem. Então, correu. Não sei quem é Rita. Só dizer que o pulsar é totalmente gratuito. Não tem nenhum custo. Todos estes serviços. Das calorias. Exatamente. Isso parece, não é? Podem pensar que oferecemos aqui vários serviços, mas é tudo gratuito e têm direito a tudo. O Paulo paga com o próprio corpo, com o próprio suor, ali segundas, quartas e sei, com o sorriso. Sim, não. Ah, também temos o Braga a sorrir. Isso é outra coisa. Não é desportivo, não é desporto, mas também tem a ver com temos com a medicina desportiva. Sim, nós somos espetaculares. Acho que sim. Para uma bracarense de Gema que eu sou, não é? Acho que sim. Acho que está muito bom agora. Eu até tive que apontar para não me esquecer. É, Braga, não. Acho que os bracarenses podem acordar e dizer assim, hoje o que é que me apetece fazer? Hoje fazia. E há que mas solução vou para aqui. Braga ativa. Já há solução. Domingo vou para o Mestre. Exatamente, temos agora um mestre todos os domingos. Na Praia da UF. Agora a Praia Fluvial da UF. Fazem um treininho, depois vão à água. E eu estive lá este domingo também a trabalhar. Nota-se pelo moreno. Obrigado. Estou a trabalhar desde que nasci lá. E é muito bom porque fazem a aula, dão um mergulhinho, têm uma paisagem incrível, que a praia é muito bonita. Ah, pensei que já tinha mulheres bonitas lá também. Também, tem lá gente muito bonita, só que eu admito que nunca tinha ido lá. E fui lá. É uma vergonha. E fui lá a primeira vez e aquilo é mesmo realmente muito bonito. Um bracarense nunca foi à Praia da UF, eu não sei. Não é sei. Verdade. Mas vão, que é muito bom. Tu andas, é Paulo. Muito bom. O Paulo, com estes programas todos onde está inserido, ele bem. Vai conhecer, não quem vai estiver do outro lado pensa que ele é escravizado porque não conhecia a Praia da UF. Guardem essa ideia. Não, por acaso não, está fora do meu radar, mas é muito verdade. Bom. Temos muita coisa, programas muito interessantes. O Miguel não dá aulas em nenhum, não é nenhum técnico, tento, não. Tento manter isto coordenado. O Miguel organiza tudo, que já se me convidasse. Se me convidassem a mim para organizar o que quer que seja, eu fugia. Por isso todo o trabalho é importante. Terreno, muito bem. O Paulo para o terreno, o Miguel no backstage. Este ano, mais dizer. Em modo Cidade Europeia dos Esportes e Eventos, portanto, este ano. Tem sido um ano difícil para organizar. Eu acho que nós podemos lançar aqui o desafio aqui ao pessoal do Pulsar, não é? Porque são todos muito unidos. Acho que deviam fazer criar uma iniciativa para a Cidade Europeia do Desporto. E podemos criar. Então força, Paulo. Cuidado que vai ser enorme. Que não seja piquenique. Não, não é? Seja piquenique. Que não seja piquenique. Estas pessoas e depois piquenique, são 20 pessoas. Em todos os convites têm marcado presença. Marcaram na Taça da Liga. Marcam presença nas caminhadas. Sim, mas agora, presença. Coisa diferente. Uma coisa criada por eles, de raiz. Vamos pensar no mês de outubro. Setembro. Mas ainda não é tanto frio. Nós somos umas pessoas que gostamos de ir devagarinho, agora pensar as coisas com. Exato. Sim, agora também vão de férias. Fazemos aí um mega evento e depois vocês vão ver estas pessoas a fazer piquenique. Até porque era são 20 pessoas e levam comida para 100. Até. 100. Não é 70, é 100. Para a próxima, convidem-me. Tá, sexta-feira fizemos o piquenique final, nós tivemos que encerrar o Parque da Ponte. Mas eu já percebi, eles estão no Pulsar, fazem estes piqueniques porque sabem que em setembro abre o programa da obesidade. Já está tudo interligado. Não, eu acho que eles já vão dizer, hoje vai haver bolo, de certeza. Hoje vai acontecer qualquer coisa. Eu peço desculpa incomodar-te, mas de facto temos que avançar para... Temos que agradecer a presença. Agradeço, e avançar, Miguel. Para a agenda da próxima semana. Então anda lá. Não, podes estar imbuída. Queres que seja eu? Sim, pronto, sim. Então eu já lancei aqui o desafio. Eu acho que era interessante vocês criarem de raiz uma iniciativa para a Cidade Europeia do Desporto, até para apresentar no centro da cidade a todas as pessoas este grande programa municipal. E muito obrigado pela vossa presença, pela vossa disponibilidade. Umas grandes férias, porque o Pulsar também vai de férias. Já entrou. Entrou a semana passada. Mas todos eles levaram um treino para fazer. Vamos então, ver. Não se esqueçam do treino, que o Paulo anda sempre em cima. Paulo, vemo-nos daqui a bocadinho, não é? É tarde, temos nós só trabalho. Vamos dizer o que é que vai acontecer durante a semana e, entretanto, também já vamos organizar o resto dos programas.
Rosa, muitos parabéns pela força, continuação de uma boa saúde, que é o que nós queremos, não é? Sempre com a saúde, que é o mais importante. Mentira, foi dizer que tem 60 e... Eu acho que sim. Não, porque para as pessoas ver que por vezes a idade não é... Não é a razão porque não se vai, não é? Por isso é que eu dei a minha idade, mas também não... Por isso botem os olhinhos, como se costuma dizer. Por isso, como diz a minha avó, botem assim uns olhinhos e vejam como se fica fresca. Não, sim. Ficamos mesmo. E não há idade também para começar. Não. Por isso, qualquer pessoa... Quem infelizmente esteja a passar por este... Por este percalço, não é? Já estou a falar num sentido, quem tiver este problema e quem não tiver este problema e quer começar a fazer atividade física, que também ainda temos muitas pessoas que não estão bem, mas não fazem exercício físico, e por isso já demos aqui uma panóplia de soluções para começar a fazer. Até familiares, não é? Que estejam em casa. Quando usei a minha idade é porque às vezes pessoas... Eu sei, não vou te dizer porque é que disse... Portanto, a gente às vezes conversa com pessoas que dizem, já não tenho idade para isso. Pronto, mesmo pessoas com o mesmo problema, já não tenho idade. E depois eu pergunto, quer dizer, elas ainda são mais novas que eu. És a razão, porque a idade não... Nunca é tarde. Nunca é tarde. Para começar, por isso quem estiver desse lado, se tiverem algum familiar que achem que realmente lhe faria bem... E temos o Facebook, Pulsar... Programa. Sofia é que está a gerir isso, por isso. Vou dar essa. É que Pulsar só não aparece. Basta ir ao programa, Pulsar, e automaticamente aparece, por isso, até por mensagem. Nós respondemos logo, a Sofia ou a Ana respondem logo. Nós. Aqueles mais envergonhados, basta enviarem uma mensagem que certamente em poucos minutos recebem a resposta. Quem perceber que até tem algum familiar que tenha necessidade e que percebam que realmente esta será a porta de entrada para uma recuperação mais rápida e mais fácil, também mais suave, mais calminha, não é? E com muitas gargalhadas. Isso. Por isso, já sabe, envia-nos uma mensagem ou até passem pela Câmara Municipal, Balcão Único. Ou até na altura dos treinos podem aparecer. Aparecer 1º de Maio, no estádio 1º de Maio. De Maio. Segundas, quartas e sextas, onde utilizamos o estádio, a pista, o Parque da Ponte, que é um espaço muito bonito, e depois nós aí tratamos também, ajudamos também na inscrição, se for preciso. Por isso, já sabem. Quanto a nós, voltamos dentro de momentos, com todo o calendário deste final, início de mês de agosto. Fique desse lado e até já. Beijo. A Hora Sede, um programa de Braga 2018, Cidade Europeia do Desporto. Bem-vindos a esta segunda parte da Hora Sede, onde trazemos mais uma vez a agenda daquilo que irá decorrer durante esta semana. Até à próxima terça-feira. E, Sofia, temos mais 10, uma dezena de atividades, de eventos. A dezena é mais barato. Aí fica mais barato, não é? Então temos aqui 10. Queres que eu comece já com o primeiro? Com hoje, sim. Então, hoje não. Ontem mesmo iniciou aqui, porque não foi divulgado a semana passada. Porque entrou recentemente este torneio. Portanto, iniciou ontem, dia 30, e vai durar até ao dia 16 de agosto, o Torneio da Amizade, que é realizado pela Associação Cultural Recreativa, deixa-me ver aqui a cábula, Desportiva Arsenal de Crespos. Respira. É um torneio de futebol 7 que decorre no campo de futebol de Crespos todas as manhãs entre as 9h30 e o meio-dia. E também começou ontem, não, começa hoje, 31, mais uma sessão do Toca a Mexer. Toca a Mexer, com danças orientais. É verdade. E onde é que costuma ser? Na Toca. Já dissemos bastantes vezes onde é que fica. Fica nos antigos cinemas do Braga Shopping. Portanto, é uma atividade gratuita. Já me disseram que a professora, que é bastante profissional... E gira, portanto, queres tu dizer. Eu não queria dizer isso. Ia dizer profissional. Portanto, às 19 horas, danças orientais na Toca. Também ontem, dia 30, tivemos um bonito desfile... A cerimónia de abertura com o desfile do Campeonato Mundial Universitário de Ciclismo. Este que é a grande prova desta semana. É verdade. Constituída por quatro tipos de variantes dentro do ciclismo.
contra-relógio, BTT. Ah, as pessoas ainda podem apanhar e hoje. E prova de estrada. Podem apanhar hoje o contra-relógio, sim, hoje, às 15 horas. Horas temos o contra-relógio feminino. Portanto, de forma muito resumida, hoje de manhã decorreu o contra-relógio masculino na variante Foge. Certo. Isto é partida e chegada. Hoje à tarde, pelas 15 horas, o contrarrelógio feminino, também no mesmo local. Dia 1 de agosto temos a prova de BTT, que irá decorrer em Souto Guimarães. Temos no dia 3 de agosto a prova de Downhill, que será em Ermil Faf. E no dia 4, de novo em Braga, temos a cereja no topo do bolo, que é a prova de estrada feminina no dia 4, com início às 9:50. E no dia 4 também a estrada masculina pela 1:50. Que eu já estarei de férias dia 4, por isso... Existem pessoas com sorte. E eu deixo isso para ti, Miguel. É assim, também é... Este programa também serve para isso, realçar que, naturalmente, no dia 31 hoje e no dia 4, irão haver alguns constrangimentos de trânsito. Exatamente. Mas isso também as forças... Também para podermos receber os eventos, sobretudo desta magnitude, algum constrangimento irá ocorrer. Penso que os bracarenses... Estão satisfeitos por milhares de pessoas visitarem a cidade e virem conhecer a beleza que Braga tem, mas claro que para recebermos, por exemplo, uma prova desta magnitude de ciclismo, alguma perturbação no trânsito irá ocorrer, mas as forças de segurança também estão no local, também para indicar quais são as alternativas para que a cidade continue a mexer. Não? É verdade. Dia 1 também temos o torneio Cidade Europeia do Desporto Juvenil 1, organizado pelo Clube de Ténis de Braga, das 9 às 18 horas, dia 1 de agosto, já sabem, apareçam, que é gratuito. No dia 1 começa o mesmo torneio, mas Juvenil 2. São os mais velhos. Que vai de 1 a 5. Que vai de 1 a 5 de agosto, que também decorre no Clube de Ténis de Braga, entre as 9 e as 18 horas. Dia 3 é um dia especial para a escola em Tartes, a escola de dança. Temos o 3º Summer School Gala Black and White. Isto irá acontecer no Espaço Vita, às 21 horas. Dia 3 é logo ali no sábado, sexta-feira, dia 3, 3º Summer School Gala Black and White, organizado pela Escola de Dança em Tartes. O Clube de Ténis esta semana está manifestamente em grande. Tem mais um torneio, que é entre 3 a 5 de agosto, que é o Cidade Europeia do Desporto Séniores 2, que decorre, claro, está no Clube de Ténis de Braga, entre as 18 e as 22 horas. É para ser mais fresquinho, porque esperam-se temperaturas de 38, 39 graus aqui para Braga, por isso... das 18 às 22, o ar já está mais fresco. Mais fresco. É só aproveitar. Está bom para os séniores. Isto é muito giro. A terceira corrida de carrinhos de rolamentos e trikes. Deve ser assim. Trikes, é verdade. Dia 4, organizado pela Associação de Moradores Bairro da Alegria, na Escola do Bairro da Alegria. Das 14 às 18, é só deixar rolar. Só deixar rolar e a descer. Por isso, se quiserem apreciar e rirem-se um bocadinho, porque certamente que há tombos, não há, Miguel? Tombos não, despistes. Despistes. Já sabem, das 14 às 18, na Escola do Bairro da Alegria, sempre a descer e a rolar. Esta sede vai a rolar, Bem. E por fim, temos mais uma edição do Mestre Braga, no domingo de manhã, na Praia Fluvial da Douve. Entre as 10 e as 11:30 são bem-vindos para participar em mais atividades fitness. E as pessoas cada vez estão mais giras, mais morenas, por isso nada melhor que irem até à Praia da UF e aproveitarem depois fazer um piquenique. E depois podem lá ficar. Fazer um piquenique. Eu já estou em modo férias. Em modo pulsar, um piquenique, comer, juntar o pessoal todo. Isto é assim. Acaba bem dia 5, eu ainda estou de férias no dia 5, é só para avisar. Pronto, acho que posso aqui no dia 10, de agosto, há uma modalidade que vai chegar a Braga, depois vamos falar dela, mas que mobiliza muita gente. Milhares. Que é a Volta a Portugal em bicicleta, que portanto o dia de chegada está prestes a ter início a Volta a Portugal, a chegada a Braga será no dia 10 de agosto e durante a tarde... Com o pódio. Com o pódio, durante a tarde haverá certamente bastante animação na Avenida da Liberdade, com, como é que se chama, com a caravana da Volta a Portugal em bicicleta. Vai ser giro, sim, senhora. Braga sabe receber, recebe bem e cada vez esta cidade europeia do desporto tem mais adeptos, o que nos deixa imensamente felizes, não é? Antes, e dito isto, despedimos-nos até à próxima terça-feira. Desejamos boas férias à Sofia. Obrigado, pessoal.
Muito obrigado pelas férias, muito obrigado por estarem desse lado. Nós ficamos imensamente felizes se para a próxima semana estejam também aqui para nos ouvirem. Então, podem ficar connosco às terças-feiras entre o meio-dia e uma hora, entre as 20 e as 21. Também poderá ver no YouTube ou no Facebook da Antena Minho. Muito obrigado. Até para a semana. A Hora Sede, um programa de Braga 2018, Cidade Europeia do Desporto. Fique por dentro de toda a informação. A Hora Sede, o desporto respira-se em Braga. Apoio Rádio Antena Minho.